Olá, amigos, irmãos, tudo bem? Eu sou o Ricardo Marfim. Venho aqui gravar esse vídeo para dar boa nova sobre o nosso canal do YouTube, que nós vamos retornar com força total. Com algumas mudanças, né? De acordo com esse tempo que nós ficamos parados, nós estudamos a plataforma e resolvemos fazer algumas alterações. Então, agora nós vamos fazer vídeos atemporais, né? A mudança vai ser que nós vamos fazer uma espécie de turismo urbano, né? A princípio, nós vamos começar com isso na cidade de São Paulo. Não nas principais veias, mas também nas artérias, né? Nós vamos explorar a cidade, né? Lugares escondidos aí, não conhecido por muitos, né? Então a ideia vai ser essa. Nós vamos ser um programa que vai dar dicas de turismo. Como São Paulo é uma cidade muito grande, tanto pode servir para quem vem de fora de São Paulo, mas também vai ser um conteúdo para todo mundo, no sentido de caráter geral, para as pessoas que moram na cidade também, né? Porque existem muitos restaurantes, muitos pontos turísticos. Então, a princípio, é isso que nós vamos abordar. Começando por São Paulo, mas aí posteriormente nós vamos cada vez indo mais para fora, né? Montanhas, trilhas, praias, cidades do interior. Vamos correr pelo litoral, vamos chegar a outros estados e em outros países também. O objetivo principal é esse, da gente expandir. E também nós vamos fazer os programas em séries. Por exemplo, a Avenida Paulista é um lugar, um ponto turístico que seria impossível da gente fazer um programa sobre ela em apenas uma edição. Então nós vamos ter as séries também, tá? Ó, o negócio tá ficando cada vez mais interessante. Por exemplo, nós vamos fazer a série sobre a Avenida Paulista, sobre o bairro da Liberdade, que tem a comida de rua, que tem os restaurantes que vendem as comidas importadas, que tem uns botecos japoneses, né? Então todo o charme da cidade, toda essa diversidade vai ser mostrada através de séries também. Então a ideia é de nós fazermos programas, né? Curtos, dinâmicos, numa pegada mais rápida, né? Quem acompanhava o canal antes da pandemia via que nós chamávamos a matéria, né? Existia, eu gravava fora, fazia a cabeça do vídeo que nós chamamos, né? E eu mesmo apresentava numa mesa, numa bancada, como eu estou aqui gravando esse vídeo. Então isso dava tipo dois trabalhos para fazer, né? E agora a gente quer fazer uma forma de vlog mesmo, a gente já na rua, chegando nos locais, mostrando os principais pontos da cidade, as ruas, as pessoas, como que funciona mesmo a cidade, entendeu? E queremos trazer assim o programa numa pegada ao estilo o programa do Anthony Bourdain, o No Reservations, né? Sem reservas, passava acho que no canal TLC. E ele mostrava isso. Não é só um lugar que nós vamos mostrar, é, né? Um restaurante. De repente é um restaurante de um imigrante. Então tem toda uma história por trás do nascimento daquele restaurante, né? Como que surgiu. Enfim, tem uma história, às vezes, do dono do estabelecimento. Existe uma história da cidade, existe até uma história do prato, né? Inclusive nós entramos em contato com um proprietário aí que trouxeram as esfirras da Armênia para São Paulo. Então, são pontos escondidos em São Paulo, premiados, excelentes, lugares simples, mas com uma comida deliciosa, que nós vamos explorar e mostrar para vocês. A ideia é de fazer dois vídeos semanais, tá? E após 2 semanas, ou seja, após quatro vídeos, nós iremos fazer ou parques ou trilhas, né? No sentido de fazer na natureza, né? E esse programa vai ter uma duração mais extensa. Então nós fizemos a imersão na plataforma do YouTube. Eu fiz um laboratório estudando os canais que mais ou menos parecido que eles obtiveram êxito. Então, o que que vai acontecer? Nós vamos ter que ter constância no canal, tá? 2 vídeos por semana no mínimo, tá? A minutagem também, programas dinâmicos, com uma boa capa, vídeos de alta qualidade, um bom áudio, né? Passando uma mensagem, né? O Family Friends, né? Que a gente vai fazer, o conteúdo para toda a família. Nós entramos com essa ideia de fazer gerar de novo a máquina, né? Devido à pandemia. Eu acredito que a pandemia tenha afetado todo mundo de uma diferente forma, né? Enfim, cada qual com seu universo, mas que todos acho que fomos prejudicados de uma maneira. Então, eu criei essa ideia do patrocinador, entendeu? Os vídeos, se você surgir um interesse de você participar, ser um patrocinador da edição, tá? Nós vamos buscar um ou dois, até dois patrocinadores por edição. E quando for o vídeo mais extenso sobre trilhas e parques, né? Até três patrocinadores. Ou talvez nós estamos buscando patrocinadores para trilhas, né? Viagens, com agências de viagens, tá? Dá pra gente conversar, fazer algo diferenciado para que você compre o nosso programa, entendeu? De repente eu até vista a camisa da empresa e abrace mesmo, entendeu? A gente fazer uma parceria forte, constante, porque isso vai gerar mais engajamento, né? Juntos somos mais fortes. Eu vou colocar o preço da edição, tá? Aí qual seria a ideia? No começo de cada vídeo e ao final, eu vou citar o nome da empresa, a gente faz um texto,
né, falando sobre a sua empresa, né, os pontos principais de venda, e iremos colocar o link na descrição, tá? Vamos fortalecer isso. Se você tem um Instagram, se você quer colocar a página do seu site, a página do seu Facebook, ou o seu telefone direto, aí fica a sua escolha. E, ah, Ricardo, mas por que que eu devo anunciar com você e não em outro lugar, sei lá, num jornal, no Google, no Facebook, no Instagram? Então, nós sabemos que o Google é uma plataforma poderosa, né, de anúncios e tal, mas você tem que ter um estudo ou pagar alguém para fazer isso, né, porque senão ele come o teu dinheiro em tempo recorde. E qual que é o diferencial nosso? Uma vez que você anunciar e comprar uma edição de um vídeo nosso, a sua propaganda vai ficar eterna ali, porque são vídeos on demand, né? Tem a nossa gaveta lá, né, que a gente fala no storage do YouTube, que o nosso vídeo vai ficar para sempre lá, é propaganda eterna para você. Aí nós estudamos os mecanismos de busca e com os meta tags e tal, e podemos colocar também nas palavras-chave o nome da tua empresa, entendeu? E esse fato de ter constância dos vídeos, o próprio YouTube vai ver, vai analisar, fala, pô, o vídeo tem uma boa qualidade de áudio, de imagem, uma apresentação boa, né? Tá passando uma coisa, um conteúdo bom, ótimo pra família, né? De viagens, né? Um programa que vai falar sobre viagens, sobre você comer bem e tal. Então, tudo isso vai contar para que a inteligência artificial coloque-nos na home das pessoas que gostam de comer, que praticamente todo mundo gosta de comer, né? Mas quem tem o hábito de entrar em canais de gastronomia ou de viagens, os nossos vídeos vão começar a aparecer. E nós criamos uma plataforma, dentro do nosso YouTube, um mecanismo de uma palavra-chave que sempre no vídeo nosso, ao final, na listagem do lado direito, vai aparecer mais vídeos do nosso canal. Então nós vamos fazer uma bola de neve, entendeu? Então a proposta é essa. O preço aí eu vou colocar numa tarja, né? Porque esse vídeo é um vídeo atemporal, né? Eu resolvi gravar esse vídeo de uma forma de caráter geral para não ter que ficar gravando o áudio de um por um. Praticamente tem aí umas 150 pessoas que poderão vir a ser possíveis patrocinadores, né? E, então eu resolvi gravar esse vídeo. Como trata-se de um vídeo atemporal, o preço vai oscilar, né? Então eu vou colocar a tarjeta pretinha aqui e vou colocar o preço do vídeo. E amanhã ou depois esse preço pode vir a mudar, tá bom? Então é isso. Amigos, eu vou me despedindo por aqui. Se vocês quiserem saber maiores detalhes, eu vou passar. Vou deixar no final do vídeo aqui o meu telefone, né? O meu convite é para que caminhemos juntos, né? Juntos somos mais fortes. E você vai ter uma propaganda eterna no nosso YouTube, aqui no nosso canal. E a tendência é não parar, tá? A gente vai agora abraçar com unhas e dentes e não vamos mais largar. Nós vamos fazer vídeo. Para se ter uma ideia, eu já fiz a pauta durante a pandemia, estudando os lugares. Essa semana mesmo que passou, já visitei mais 4 lugares, conversando com os donos diretamente, tá? Nós temos 210 programas para serem gravados, por enquanto, entendeu? Mas imagina quando a gente for sair de São Paulo e ir para outros estados ou outros países. E a tua empresa vai estar junto com a gente lá, avulso. Aí depois você conversa comigo, me chama na reservada, a gente vê que dá para fazer um pacote. De repente, Ricardo, eu quero abraçar 4 programas, 8 programas, ou eu quero um mês só eu, exclusivo. Aí a gente pode entrar e chegar num acordo legal, fazer um preço, dar um desconto, né? Lógico, porque você também tá pegando esse lance da constância da gente ser mais forte juntos, tá bom? Então é isso. Um abraço a todos aí, fiquem todos com Deus. Bom, os lugares que nós vamos visitar, vou falar só alguns aí, pra te dar um chacoalhão. Eu vou tentar comer coxinha de 1 quilo. Existem no Bixiga, um lugar onde vendem os canoles italianos. Nós vamos fazer a série de feijoadas, comidas de rua. Olha só os negócios que a gente vai se meter. Nós vamos visitar a franquia dos bolos da Palmeirinha, das empanadas da Paula Carosella. Vamos nos armênios lá, ver quando a esfirra chegou em São Paulo. A verdadeira esfirra mesmo, fininha, crocante, com os temperos típicos da região deles. O que mais? Ah, nós vamos visitar fliperama, né? O pinball, né? Da década dos anos 80 aí. Nós vamos fazer passeios de trem também. Nós vamos numa casa que tem um autorama gigante também, uma pista gigante de autorama. Puta, é tanta coisa, cara. Nós vamos à Galeria do Rock. Sim, ao bairro da Liberdade. Nós vamos fazer a série aqui com as barracas, comida de rua. Nós vamos viajar aí pela cidade e gravar um monte de lugar legal. Só lugar legal. Não é lugar mais ou menos, não. É só lugar legal.